Sermão do Venerável Bede, o encontro da misericórdia e da justiça. Havia certo pai de família, um rei poderoso, que tinha 4 filhas. Uma se chamava Misericórdia, a segunda Verdade, a terceira Justiça e a quarta Paz, de quem se diz: a Misericórdia e a Verdade se encontraram, a Justiça e a Paz se beijaram. Ele tinha também certo filho, muito sábio, a quem ninguém se comparava em sabedoria. Tinha igualmente certo criado a quem havia exaltado e enriquecido com grande honra, pois ele o fizera segundo a sua própria semelhança e similitude, e isso sem mérito precedente por parte do Criador. Mas o Senhor, como é o costume com tais mestres sábios, desejava prudentemente explorar e conhecer o caráter e a fé do seu criado, se este lhe era ou não digno de confiança. Assim ele deu-lhe uma ordem fácil e disse: se tu fizeres o que eu te digo, eu te exaltarei a maiores honras, se não, tu perecerás miseravelmente. O criado ouviu a ordem e sem demora a infringiu. Por que preciso dizer mais? Por que preciso retardá-lo com minhas palavras e lágrimas? Este criado orgulhoso, obstinado, altivo e inchado de vaidade, buscou uma desculpa para sua transgressão e colocou toda a culpa no seu senhor. Pois quando ele disse: a mulher que me deste para estar comigo me enganou, ele jogou toda a culpa no seu criador. O seu senhor, mais bravo por tal conduta, quanto mais do que pela transgressão da ordem, chamou 4 dos mais cruéis executores e ordenou que um deles o lançasse na prisão, que outro o estrangulasse, que o terceiro o decapitasse e que o quarto o afligisse com tormentos atrozes. Tão logo se oferecer ocasião, eu lhes darei o nome de cada um dos atormentadores. Esses torturadores, estudando como pôr em execução a própria crueldade, levaram um miserável homem e começaram a afligi-lo com toda sorte de castigos. Mas uma das filhas, por nome Misericórdia, quando ouviu falar sobre esse castigo do criado, correu apressadamente à prisão, olhando para dentro e vendo o homem entregue aos atormentadores, não pôde deixar de ter compaixão dele, porque a sua característica é ter misericórdia. Ela rasgou as roupas, bateu palmas e deixou cair o cabelo solto em torno do pescoço. Chorando e gritando, ela correu ao pai e, ajoelhando-se diante dos seus pés, começou a dizer com séria e dolorosa voz: meu pai amado, não sou eu tua filha Misericórdia? E tu não és chamado Misericordioso? Se tu és misericordioso, tenha misericórdia de teu criado. Se tu não tens misericórdia dele, tu não podes ser chamado de misericordioso. E se tu não és misericordioso, tu não podes ter a mim misericórdia como tua filha. Enquanto ela argumentava com o pai, sua irmã Verdade veio e perguntou: por que Misericórdia estava chorando? Sua irmã Misericórdia respondeu ao pai: deseja que eu tenha piedade daquele transgressor orgulhoso, cujo castigo designei. A Verdade, quando ouviu isto, ficou muito irada e olhou duramente para o pai. Não sou eu, disse ela, tua filha Verdade? Tu não és chamado Verdadeiro? Não é verdade que tu estabeleceste uma punição para ele e o ameaçaste com a morte por tormentos? Se tu és verdadeiro, tu seguirás o que é verdadeiro. Se tu não o seguires, tu não podes ser verdadeiro. Se tu não és verdadeiro, tu não podes ter a mim Verdade como tua filha. Neste ponto vocês percebem, a Misericórdia e a Verdade se encontraram. A terceira irmã, isto é, a Justiça, ouvindo essa discussão, contenda, disputa e pleito, e convocada pelo clamor, começou a inquirir a causa da Verdade. E a Verdade, que só podia falar o que era verdadeiro, disse: esta nossa irmã Misericórdia, se é que ela deve ser chamada de irmã, visto que não concorda conosco, deseja que nosso pai tenha piedade daquele transgressor orgulhoso. Então a Justiça, com um semblante bravo e meditando num desgosto que ela não tinha esperado, disse ao pai: não sou eu a Justiça, tua filha? Tu não és chamado Justo? Se tu és justo, tu exercerás justiça no transgressor. Se tu não exerceres essa justiça, tu não podes ser justo. Se tu não és justo, tu não podes ter a mim justiça como tua filha. Então aqui estavam de um lado a Verdade e a Justiça e do outro a Misericórdia. A Paz fugiu para um país muito distante, pois onde há discussão e contenda não há paz,
e quanto maior a contenda, para mais longe a paz é afugentada. Então, estando uma de suas filhas perdida e as outras três em calorosa discussão, o rei achou extremamente difícil encontrar uma maneira de determinar o que deveria fazer, ou para qual lado deveria inclinar-se, pois se desse ouvidos à misericórdia, ele ofenderia a verdade e a justiça. Se desse ouvidos à verdade e à justiça, não poderia ter misericórdia por sua filha, e não obstante, fazia-se necessário que ele fosse misericordioso e justo, pacífico e verdadeiro. Havia grande necessidade de um bom conselho, portanto, o pai chamou seu filho, sábio, e o consultou sobre o assunto. Disse o filho: dai-me, pai, meu pai, este presente assunto para conduzir, e eu castigarei o transgressor para ti, e trarei em paz para ti as tuas quatro filhas. Estas são grandes promessas, respondeu o pai. Se a ação concordar com a palavra, se tu podes fazer o que dizes, eu agirei como tu me exortares. Tendo recebido o mandato real, o filho levou consigo sua irmã Misericórdia. Pulando montanhas, ignorando colinas, eles chegaram à prisão. E olhando pelas janelas, olhando pelas grades, viu o criado encarcerado, barrado da vida presente. Devorado pela aflição e desde a planta do pé até o alto da cabeça, não havia nele nada são, porque por ele a morte entrou no mundo. Ele o viu devorado, porque quando um homem está morto, ele é comido pelos vermes. E porque agora tem a oportunidade de lhes falar, vocês saberão os nomes dos quatro atormentadores. O primeiro, que o colocou na prisão, é a prisão da vida presente, da qual se diz: ai de mim, que sou constrangido a morar em Meseque. O segundo, que o atormentou, é a miséria do mundo, que nos ataca com todos os tipos de dor e miséria. O terceiro, que o estava matando, é a morte, que destrói a tudo e mata. O quarto, que o estava devorando, é o verme. Então, o filho, vendo o seu criado entregue a estes quatro atormentadores, não pôde senão ter misericórdia dele, porque a misericórdia era sua companheira. E, irrompendo na prisão da morte, conquistou a morte, amarrou o homem forte, tomou seus bens e distribuiu os espólios. E, subindo ao alto, levou cativo o cativeiro e deu dons aos homens. Ele trouxe de volta o criado ao seu país, o coroou com dupla honra e o vestiu com uma roupa de imortalidade. Ao ver tal coisa, a misericórdia não teve mais base de reclamação. A verdade não achou causa de descontentamento, porque seu pai foi achado verdadeiro. O criado havia pago todas as penas. A justiça, de igual modo, não reclamou, porque foi executada a justiça no transgressor. E assim, aquele que tinha se perdido foi achado. A paz, então, quando viu que suas irmãs estavam em concórdia, voltou e se uniu a elas. E agora vejam que a misericórdia e a verdade se encontraram. A justiça e a paz se beijaram. Assim, pelo mediador dos homens e anjos, o homem foi purificado e reconciliado, e a 100ª ovelha foi trazida de volta ao aprisco de Deus.